Chegamos agora na Win, numa quarta-feira, Munif. Cara, a casa abriu numa festa especial da Ciroc, né? É, a Ciroc aí, a gente foi consagrado, né? A gente pode chamar de consagração, a gente tem o maior orgulho em falar isso. A única casa super premium pela Diageo, que é também dona da Smirnoff e também dona da Johnny Walker. E pra nós é uma alegria a gente estar dando essa festa, que na verdade não é nossa, é a festa deles. É, a vodka, é da vodka Ciroc. Então nós estamos chamando de Ciroc Private Party. Então são só para convidados aqui da Win e convidados da própria Ciroc. É a festa que estamos fazendo em parceria aí, a Win e a Ciroc. E o legal hoje, que tem que parabenizar essa nova galera que está montando essa casa aqui, que começou já 2, 3 meses de casa, cara, e está sendo um sucesso absoluto, né? Maravilha. E ainda mais agora, a gente fechando essa parceria com a Ciroc, já está dando certo o negócio, agora é só ir para frente e caminhar. E olha, e não para por aí. Cadê aqui, ó? Vamos chamar porque o pessoal tá aqui bem animado. Calma aí, deixa eu falar uma coisa. Fala. Dia 22, tem o pessoal aí que quiser, pra se agilizar que tá acabando, quem quiser reservar mesa, dia 22 a gente vai ter um pré-natal. Então, venham aí não que vai perder, tá... né? É, vai ter umas surpresas aí na festa, tudo, olha, o pessoal vai gostar. Você tem uma ideia, um pré do que foi essa festa hoje no dia 5, dia 22, vai quebrar tudo, né? Diz que o Papai Noel disse que vai tá bom aí, então, bom vir aí. Cadê, ó? Fabrício tá no telefone, não larga o telefone. E tem que parabenizar aqui, já parabenizei o Thiago, o Munif e agora aqui o Fabrício por essa festa que hoje parou Curitiba, né? Parou. Hoje foi uma festa da Ciroc com a Diageo aqui, nossa parceira comercial. E, cara, como vocês podem ver, a festa tá bombando, gente pra fora, tentando entrar, galera. O convite foi concorrido hoje com a melhor vodka do mundo e na melhor casa de Curitiba. E olha, quando se fala melhor vodka, acabou o estoque de Curitiba hoje, né? Acabou. Estamos com as últimas duas garrafas, acabamos com o estoque dos concorrentes, da nossa casa, das casas dos nossos sócios, do estoque do fornecedor. Ele estava aqui até agora há pouco conversando comigo. Acabou a vodka em Curitiba. Recorde de venda em um dia no Brasil. Olha, isso é Win, porque mostra a descontração, a qualidade da casa e a qualidade da música, né? Com certeza, ali Reis está tocando aí, está esquentando a pista. Daqui a pouco você vai ver isso aqui, galera em cima do sofá, pulando, dançando. Porque a festa tem que ser feita para os amigos e não ficar naquele... Lame Lame, vamos fazer a festa, curtir aqui na Win. Venha conhecer aqui. Olha, você vem conhecer, eu quero apresentar todos os sócios. Tá aqui o Will, que faz tempo que não aparece numa balada, apareceu acho que uma ou duas vezes. E agora, pra você conhecer, também é um dos fundadores da Win, que com certeza faz parte desse sucesso da casa, né? Uma parceria boa agora com a Ciroc aí. E... bom, espero que todo mundo goste, sejam bem-vindos à casa aí. Eu não apareço muito... eu sou meio tímido, na verdade. É tímido, mas o pessoal quando vem aqui se anima bastante e descontrai, né? Ah não, com certeza, né? O pessoal aí, todo mundo anima aí, acaba todo mundo ficando bem e ninguém tá nem aí pra nada mais. E olha, uma coisa, vou deixar de perguntar. Vem cá, Vitor, vai falar mais uma vez. Cara, que essa festa nós estamos em dezembro, dia 5 de dezembro. E o Natal da Win, que vai ser já 22, cara, vai abalar as estruturas de Curitiba, né? Vai, Christmas Ciroc, vai ser a melhor festa, melhor pré-natal de Curitiba. E a festa de Natal, a gente tá aguardando uma surpresa pra todo mundo. Não só o Win, como juntou vários clubes de Curitiba pra fazer a melhor... Esqueça Castelo do Batel, esqueça. Vai ir no melhor lugar de Curitiba com a melhor festa de Curitiba.